você que quer espaço, conforto e uma ampla área de lazer, Mansão do Parque. São apartamentos com 4 dormitórios, 2 suítes, 1 por andar. São 4 vagas, 176 metros quadrados de área privativa. E um completo lazer com salão para festas, salão para ginástica, piscina com cascata e solário e muito mais. Fica na rua Alice de Castro, 67, junto ao Parque do Ibirapuera. Vai viver com todo o conforto que você merece. Este é a Mansão do Parque, uma parceria Lopes e ZKF.